Pensei é que as pessoas falavam, meu, você tá bem e tal. Não que já, tal. Que doideira, cara. Do nada eu vi um Nobru da vida comentar um foguinho na sua foto. Cara do... O quê? Pra mim isso é ótimo, cara. O Nariga mandou um foguetório na foto. Ai, meu Deus. O Nariga não perde tempo, Gordox. Gente do céu, velho. Nossa, o que você... Imagina pensou? As DMs, se manda as... Imagina não. As DMs, como que deve ter ficado. O que você pensou quando estava lá? Postou sua foto de Ana Zambrosusky com sua beleza eterna, com todo respeito, Breno Jordan. É, você também, inclusive, você parece muito Coringa da Loud. Eu achei ele muito bonito, você realmente não parece filho do Peter, e sim do Coringa. Irmão do Coringa. E aí você postou sua foto lá, e de repente você tá lendo os comentários, vem um foguinho de Nobruzeira. O que, que você pensa na hora? Ah, só pensei, pô, é complicado, né? Tem que... É engraçado, mas não nunca rolou você nada. Você falou, tava só esperando o defunto esfriar. Ah, mas assim, muito, é normal, você fica solteira, sei lá, tem muita gente solteira também que de repente ligou uma chavinha, muda claro. As coisas, né? E a vida do solteiro também é meio chato de administrar por conta disso, às vezes, né? Questão de colegas, trabalho e tal, estar sabendo que você pode ser sempre um alvo, assim... É, eu passei muito por isso quando eu tava recém começando a vida de influenciadora, né? Lá por 2015, 2016, até 2017. Essa fase de ser solteira muito nova. Aí eu me incomodava, porque era muito difícil ser tão nova. E, por exemplo, o cara que me contratava pra estar num stand... Nossa. Me olha assim, e agora, né? Tipo, eu sou obrigada... Sei lá, é bom que eu seja muito gentil e muito simpática, mas... Coloca e impõe limites, né? Aí era mais difícil, mas agora, mais cabeça e tal, mas ficou um pouco mais fácil, a gente fica mais esperta. Sabe lidar, né? Tá vendo aí, meu, como é difícil ser bonito e bonita? Cara, mas eu passei muito por isso. Tá. Ainda passa, né? Eu ia nos stands, as contratantes, cara... Não, elas iam embora. Elas iam lá, ai, que terror! Elas falavam, vocês contrataram... Vocês vão dar um influencer ou espantar? Avaliou, mano. A galera, ela foi, ele ficava super. Pô, por que tem tanta gente olhando pra mim? É até feio, mano. Não é, né? Fala. Os caras, as contratantes chegavam depois do evento e falavam: quanto você cobra? Como assim, moça? Pra assustar um quarto. Como é que é aquela piada? Pra assustar um quarto ali, quatro com uma casa de quatro cômodos. Quanto você cobra? Pra quê? Pra assustar uma casa de quatro cômodos. Ah, era complicado, né, mano? Mas era. E você, mano? Você pegou um pouco dessa rebarba aí da galera te pressionar por conta disso? É engraçado que assim, a Diana ela fala, e realmente ela sofreu, né? Uma pena. É, eu vi.